tá estudando para a Polícia Civil do Distrito Federal e está sofrendo com a matemática, vem comigo que esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo você vai saber tudo para gabaritar a Polícia Civil do Distrito Federal na parte de matemática. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal e ative as notificações, porque todo dia tem vídeo novo e você vai vir aqui assistir vídeos como esse. Então, vamos lá. Galera, olha só. Matemática é o calo de muita gente. Uma das maiores dificuldades que você tem, né, a sua maior dificuldade é interpretar o problema. Renato, eu até entendo quando está pronto, mas eu não sei interpretar. Galera, você tem duas saídas para isso. Primeiro, aprender o método dos 50 e o segundo é exercitar, não tem jeito. Mas, Renato, o que é o método dos 50? O método dos 50 é uma parte aqui do método MPP. Por que o nome é método dos 50? Porque só de ler o problema você já resolve 50% dele. Verdade. Por quê? 50% do problema consiste em você identificar o que ele quer. Então, quando você sublinha, você identifica. E quando tu identifica, você já tem metade do problema, porque você já sabe qual assunto vai usar. E essa é a sua grande dúvida. Por isso nós criamos esse método. Então, vamos botar em prática. Olha para cá. No item a seguir, é apresentada uma situação hipotética seguida de uma acertativa a ser julgada a respeito de juros, divisão proporcional, regra de 3. O empresário dividiu entre, ó, dividiu, vou sublinhar, né, entre seus 3 empregados a quantia de 6.600 em partes inversamente proporcionais, ó, a 2, 5 e 8. Ó, falou, sublinhei, ó, falou divisão em partes inversamente proporcionais, está escrito. Esse é o método de 50, tá? Nesse caso, todos os valores nessa partilha são maiores que 1.100. E você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso? Renato, eu aprendi a minha vida inteira que inversamente proporcional é um desespero. Porque eu aprendi assim, ó, vamos lá, qual é o total? Total é 6.600. Você aprende por aí nos livros desse jeito. Total é 6.600. E você fez em partes inversamente proporcionais a 2, 5 e 8. E a inversamente proporcional te ensinam para inverter o número. O 2 vai inverter, vai ficar K sobre 2. O outro é 5, vai ficar K sobre 5. Por quê? 2, o inverso de 2 é meio. E o último é 8, vai ficar K sobre 8. E aí, o total é a soma de todo mundo? Não foi assim que tu aprendeu? Que tu aprendeu não, que te ensinaram, porque aprender tu não aprendeu. Porque até hoje tu não faz. E aí fica K sobre 2. Por quê? O total ele é a soma de todo mundo. Renato, não estou entendendo. Que bom, porque eu não quero que tu entenda isso. Porque já te ensinaram e tu não entendeu. Agora eu vou te ensinar um método que tu vai aprender. Aí você vai fazer K sobre 2, mais K sobre 5, mais K sobre 8, igual a 6.600. Vai tirar o MMC, vai fazer conta pra caramba, vai se cansar e não vai chegar no resultado. Por isso que você acha que matemática não é de Deus, essas coisas mais que vocês falam por aí. Agora vamos aprender no método MPP. No método MPP, galera, toda vez que você for fazer, for dividir em partes inversamente proporcionais, você vai usar o que? Eita, saiu? Você vai usar o que nós chamamos de regra do tapa, tá bom? Isso que a gente ensina no método MPP, regra do tapa. E a regra do tapa não é para você sair dando tapa nos outros. Você vai fazer isso, ó. Se tapou, então multiplica o que sobrou. Beleza? Essa é a regra do tapa. Agora vamos resolver. Vamos usar. Vem comigo. O total, vou botar o total aqui novamente. O total é 6.600. Deixa eu ver, tudo lindo. E na regra do tapa, bota isso. Quando for inversamente proporcional na regra do tapa, nós vamos representar os números entre parênteses. Não é inversamente a 2? Então, vou botar entre parênteses 2, inversamente a 5, inversamente a 8. Tudo bem? Vou botar entre parênteses 2, entre parênteses 5, entre parênteses 8. Por
que colocar o número entre parênteses? Só por questão de organização, tudo bem? Agora é a regra do tapa. Por que a regra do tapa? Porque você tapa um número. Por exemplo, eu vou começar tapando 2. Você vai botar aí a mão no 2. E quando você botar a mão no 2, ele vai sumir, não vai? Vai ou não vai sumir? E aí, quais números sobraram? Sobraram o 5 e o 8. Por isso que fica, se tapou, então multiplica o que sobrou. No teu caderno, tu faz isso. Tu bota a mão no 2, ele vai sumir. E aí, você tapou, multiplica o que sobrou. Ou seja, você vai tapar o número, no caso ali foi o 2, e vai multiplicar os que sobraram, o 5 e o 8. Então, vai ficar 5 vezes 8 vezes k. Acabou. Ali em cima vai ficar 5 vezes 8 vezes k. Show de bola? Vou botar o 2 aqui de novo e vamos de novo. Ó. Por que a regra do tapa? Porque você tapa o número. Escolhi tapar o 2. No caso aqui eu não tenho como botar a mão em cima, mas você bota. E eu vou esquecer. Ó. Vou sumir com 2. Quais números sobraram? 2 eu tapei. Ó. Quais números eu sobraram? 5 e 8. Então ali vai ficar 5 vezes 8 vezes k. Show de bola? Fiz com o 2, não fiz? Agora eu vou fazer com o 5. Tem que fazer com todos. Tapa o 5, tira ele. Quais números sobraram aí? 2 e 8. Então ali vai ficar 2 vezes 8 vezes k. Tudo bem? Agora, tapa o 8 aí. Tapou o 8? Quais números sobraram? 2 e 5. Então vai ficar 2 vezes 5. Vou botar de vermelho para ficar no mesmo padrão, vai ficar 2 vezes 5 vezes k. Tudo bem? Aí eu boto 8 de novo. Pronto. Agora que eu tapei e multipliquei, é só resolver. É isso, é só isso. Não precisa daquela conta monstruosa, é só fazer isso. 5 vezes 8 é 40. 2 vezes 8 é 16. E 2 vezes 5 é 10. 10k. Show? Devemos simplificar de vez em quando ou de vez em sempre? Sempre. Vou dividir aqui geral por 2. 40 por 2 dá 20. 16 por 2 dá 8. E 10 por 2 dá 5. Show de bola? Vou deixar só a tela, que aí não atrapalha, tá bom? 5. Agora, o total é a soma de geral. Então, quando eu somar esses caras, tem que dar 6.600. Ou seja, 20k mais 8k. Mais 5K, isso daí tem que dar 6.600. 33K igual a 6.600. K vai ser 6.600 divididos por 33. Qual é o valor do K? 200. Pronto. Esse é o valor do K. 200. Aí, qual foi a afirmação dele? Todos os valores dessa partilha são maiores do que 1.100. Eu vou pegar o primeiro. O primeiro é 20k. 20 vezes 200 dá 4.000. Ok. O segundo é 8k. 8 vezes 200 dá 1.600. Ok. Lembrando que aqui é 20k. O que, que é 20k? 20 vezes o valor do k. E aqui é 8k. O que, que é 8k? 8 vezes o valor do k. O terceiro é 5k, né? Então vai ficar 5 vezes 200, que dá quanto? 1.000. Ele falou que todos os valores eram maiores que 1.100. Não. Então, nosso item está errado. Por quê? Não são todos maiores que 1.100. Só 2. Então, o item está errado. Só um errado, está tudo errado. Show de bola? Espero que tenha aprendido a regra do tapa. E não erre. Refaça aqui. Isso dá certo sempre, Renato, só toda vez, tá bom? Então pode usar à vontade, não sofra mais com aquilo. Agora você aprendeu, é diferente de quando te ensinaram. Show de bola? Porque ensinar é uma coisa, agora aprender é outra, fazer o que você aprenda. Esse é o nosso propósito. Vou voltar aqui, que o maior número de pessoas aprendam matemática com o método MPP, porque você é capaz. Então vamos lá, próxima. Em uma pesquisa de preço foram encontrados os modelos 1 e 2... né? De kits de segurança para um prédio. Considerando que o preço de 15 unidades do modelo 1, vou sublinhando, nada de 50, e 12 unidades do modelo 2, seja 3.750, o item subsequente. Se o comprador conseguir 8% de desconto na compra de cada unidade,
Então, o preço de 15 unidades do modelo 1 e 12 unidades do modelo 2 sairá por R$ 3.450. Aí você, ai meu Deus, quanto vale cada unidade? Primeira coisa, o problema é de porcentagem. Então, o método de 50 está aí. Por que eu sei que o problema é de porcentagem? Porque está ali a porcentagem. Primeira coisa, tá legal? Segunda coisa, galera, segunda coisa que tem que ficar ligado. Ele usa uma coisa aí para te confundir. Ele fala de 15 unidades do 1 e 12 unidades do 2. 15 unidades do 1 e 12 unidades do 2. É a mesma quantia. Então você não tem que ficar preocupado com a unidade, porque o valor vai ser calculado em cima de 3.750. Então, com 8% de desconto, vamos lá, vamos ver se vai. Com 8% de desconto, como é que vai ser o valor, galera? Vamos ver como é que vai ser o valor? Vai ser os 3.750 menos 8% de 3.750. Só isso. Não acredito, Renato, é só isso. Você vai fazer só isso e vai ser feliz. Por quê? Você, de repente, estava pensando, meu Deus, como é que eu vou fazer? Jesus, me salva. Calma, cara, calma. Tá tudo lindo aí, é só isso. 3.750 menos 8% de 3.750. É isso que tu vai fazer. Agora, você deve estar pensando assim, Renato, eu não sei fazer 8% de 3.750. Galera, muito simples. 8% de 3.750 é só multiplicar o 8 por 3.750 primeiro. Você vai multiplicar o 8 por 3.750. Vou fazer essa conta aqui. Faz 375 vezes 8 e bota um zero. 8 vezes 5, 40. Já botei o zero. 8 vezes 7, 56 com 4, 60. Opa, calma aí. 56, 4, 60. Tá bom. 8 vezes 3, 24. Com 6, 30. Então, isso daí dá 30 mil. Agora, você volta duas casas. É assim. Sempre que você quiser encontrar 8%, ou se você quiser encontrar qualquer percentual, é só fazer isso, multiplicar e no final voltar duas casas. 30 mil volta duas casas, uma, duas, dá 300. Então fica 3.750 menos 300, que dá 3.450, pronto. Quanto é que dá essa bagaça? 3.450, então ele vai sair por 3.450, tá certo? Sim. Tá certo, sai por 3.450, certíssimo, muito bom. Show de bola, beleza, gostou? Viu? Uma questão que poderia te enrolar, porque ele ia falar aí de, ah, como é que vai fazer a comunidade, tu fica preso. Cara, é a mesma quantidade. Ah, se fosse quantidade diferente, aí ele teria que te dar mais informações, tá legal? Pô, Renato, legal, começamos aí com regra do tapa, que provavelmente você não conhecia, ou se conhecia, legal, mas a maioria não conhecia, faz do método tradicional e sofre muito, utiliza, pode usar. E agora vimos porcentagens, são assuntos assim, inversamente proporcional, o SESP começou a cobrar nas provas mais recentes, que eles não cobravam. Porcentagem cai em toda a prova. Se você souber isso, vai acontecer a mesma coisa que aconteceu com o nosso aluno Luiz Ederaldo, olha só. Bom dia, gostaria de agradecer os ensinamentos dos professores Marcão e Renato. Onde que? Concurso do TJ São Paulo. Estudei para as provas internas da PM São Paulo, para sargento e cabo deste ano. Em ambas fui aprovado. E só não obtive a classificação na de sargento por apenas uma questão de conhecimentos profissionais. Eu vou deixar só a tela, tá? Nas 20 questões de matemática, acertei 19. Já na prova de cabo, realizada em 26/1, tudo isso esse ano. Nas 10 questões de raciocínio lógico, acertei 9. De 10, ele acertou 9. Olha só, errou uma nas duas. Mas o mais legal é que de 20, ele acertou 19. E na outra prova, de 10, acertou 9. E agora é só esperar a promoção. Lembro que nos últimos 4 anos... eram essas matérias que me eliminavam dos concursos. O modo de ensino e explicação é realmente diferenciado. Já fiz outros cursos online e presencial, mas nunca obtive esses resultados antes. Mais uma vez, obrigado aos professores e toda a equipe do MPP.
E recomendo a todos que precisam estudar matemática a estudar pelo curso, que realmente é diferenciado. Forte abraço. Luiz, muito obrigado. Nós que agradecemos por você ter seguido o método. Que é aquela frase que a gente fala, apenas siga o método. Assim, porque a gente sabe disso. Os nossos resultados falam por si e também, quando nós criamos, nós vimos que a coisa funcionava com os nossos alunos no presencial aqui no Rio de Janeiro, evoluindo. E levamos para o Brasil e acontece a mesma coisa, só propagou mais ainda. Por isso que a gente dá muito conteúdo aqui no YouTube, porque o nosso intuito é melhorar a matemática no país. O ensino de matemática, acabar com essa coisa e que você consiga alcançar o teu objetivo. Esse é o nosso intuito. Tá aí, prova do Luiz, fez um curso com a gente, de 20 questões acertou 19 numa prova, de 10 acertou 9. Esse é o nosso objetivo, transformar a sua vida com a matemática, que consequentemente você transforma a sua, porque ele ficava aí, reprovado em matemática, isso lógico, e depois do método MPP a coisa mudou. Show de bola? Tranquilo, então bora, que o próximo vai ser o seu. Vamos seguir. Julgue o índice subsequente relativo a funções em matemática financeira. O valor máximo para a função ocorre em x igual a 28. Galera, questão que fala de valor máximo, valor mínimo, está relacionando o vértice da parábola. O vértice da parábola é composto pelo x do vértice e o y do vértice. Tudo bem? Ele falou, o valor máximo para a função ocorre em x igual a 28. Ou seja, para chegar no valor máximo, ele está falando que o x é 28. Ou seja, eu tenho que encontrar o x do vértice. É isso. Tá? Olha o que ele falou. O valor de máximo para a função ocorre em x igual a 28. Então, ele está falando assim para você, ó, filho, para essa função chegar no valor máximo, o valor de x tem que ser 28. Foi isso que ele falou para você, na real, só com outras palavras. Para essa funçãozinha chegar no valor máximo, x é 28. E toda vez que te der uma função de segundo grau e falar valor máximo, valor mínimo, máxima, mínima, vai estar relacionando o vértice, tudo bem? Porque ele que dita se é o valor máximo ou mínimo. Tudo bem até aí? Tranquilo? Beleza. Então, o que, que você vai ter que fazer aí? Vai ter que achar o x do vértice. Deixa eu botar a função aqui para ficar legal. F de x igual menos 2x ao quadrado mais 96x mais 440. Primeira coisa, sempre separa quem é o A, o B e o C, tá? O A é quem está com a letra ao quadrado, menos 2. O B é quem está com a letra 96 e o C, quem está sozinho, abandonado, 440. Show de bola? Agora, eu quero o X do vértice. O X do vértice tem uma formulazinha para ele. É menos B sobre 2A. Esse é o X do vértice. X do vértice é menos B sobre 2A. Ok? X do vértice é menos B sobre 2A. E aí acabou, é só você fazer isso aqui, ó. X do vértice vai ser menos o B é 96, vai ficar menos 96 sobre 2A, duas vezes menos 2. Show de bola? Então, X do vértice vai ser quem? Menos 96 sobre duas vezes menos 2, que é menos 4. Galera, menos com menos vai dar mais. Então, o resultado aí é positivo. Tá legal? E eu tenho que fazer 96 dividido por 4. Eu vou fazer essa conta aqui. Vai dar 2. 2 vezes 4 é 8. Para 9, falta 1. 16 é 4, 0. Então, x do vértice é 24. Ele falou que o x era 28. Então, o item está errado, porque não é 28, é 24. Show de bola? 24 que é, beleza? Uma questão que tu olha assim, cara, é uma questão, uma linha, mas é uma questão que se você não sabe disso, você vai errar. Tá lá, funções. Então, quando tá função, pode ser primeiro, segundo, exponencial, logaritmo. Geralmente, eles cobram primeiro e segundo, tá bom? E agora, para a gente finalizar, uma questão clássica de SESP, SEBRASP, como queira. Questões que eles te dão ali e pedem apenas para ver. Eles só querem saber se tu sabe se a ideia de progressão aritmética. Vamos lá. Considerando os dados apresentados no gráfico, julgue o seguinte.
Os valores associados nos anos de 2008, 2009 e 2010 estão em progressão aritmética. Ele está falando que em 2008, 2009, 2010 está em progressão aritmética. Galera, o que é progressão aritmética? Progressão aritmética é toda a sequência que está sempre aumentando o mesmo valor ou diminuindo o mesmo valor. Nesse caso, o que eu vou ter que fazer? Eu vou ter que comparar aqui, ó. 2008, 2009, 2010. Em 2008, o valor é 141. Em 2009, o valor é 159. E em 2010, o valor é 183. O que eu vou fazer aí? Eu vou ver se essa diferença é igual, que é chamada razão, né? Então, eu vou fazer, ó, 159 menos 1... Opa, calma aí, ficou horrível, né? Vou fazer aqui, ó, 159 menos 141. Vou fazer isso. Aqui vai dar 8, aqui vai dar 1, deu 18. A hora que eu fizer 183 menos 159, tem que dar 18 também para CPA. Por quê? Você pega um termo e diminui do que está antes de CPA. Então, vai ficar 183 menos 159, ok? 7, 13 menos 9 é 4, 7 menos 5 é 2. Opa! Opa! Aqui aumentou 18, o que isso quer dizer? Que aqui aumentou 18 e aqui aumentou 24. Galera, aumentou a mesma coisa? Não, não aumentou. Se não aumentou a mesma coisa, não é PA, porque PA tem que aumentar a mesma coisa. O nosso item está errado, porque ele afirmou que estava em progressão aritmética. Show de bola? Então, não é PA. Tudo bem? Tranquilo? Zero trauma? Show? Maravilha, então. Espero que tenha ajudado vocês aí. Então, vamos lá. Agora... minhas redes sociais estão aqui. Se você quer mais conteúdo, segue a gente nas redes sociais, tanto eu, quanto o Marcão, quanto Matemática para Passar, que é @matematicaprapassar. Todo dia tem coisa nova lá, então não percam. Todo dia coisa nova, todo dia mesmo coisa nova, então não percam. E se você quer ir para o próximo nível, eu tenho um convite para você. Aqui embaixo tem um link do nosso curso da PCDF, Matemática RLM, mais dois bônus. Clica aí, vê assistir uma aula do próprio curso, vê os casos de sucesso e os bônus que nós preparamos para vocês. Dá tempo para você arrebentar nessa prova, tá legal? E uma mensagem. A maior descoberta de todos os tempos é que uma pessoa pode mudar simplesmente mudando de atitude. É isso aí. Cara, muda de atitude. A gente fica buscando mil coisas para mudar. Eu vou esperar eu trocar de trabalho, eu vou esperar isso. Cara, por que não começa por você? Muda a tua atitude. Eu vim num período aí muito turbulento e essa semana eu falei, cara, eu vou mudar a minha atitude. Mudei. Já tá melhor, cara. Tá melhor. Posso ser sério pra tu, já tá melhor. Fiz lá meu desafio de 7 dias. Né, para mim, desafio... Ah, tá desafiando quem, Renato? Eu, pô. Porque já viu, nós brigamos com nós mesmos, né? Toda hora você quer fazer uma coisa, vem alguém na tua mente. Não, cara, não faz isso não, cara. Isso daí vai dar errado. Não faz isso. E aí a gente não faz, né? Muito fraco. Então tem que lutar. Tem que lutar contra isso. Show de bola. E lá nos meus stories eu conto mais sobre essas coisas, tá? Mas vamos lá. Então lembra, a maior descoberta de todos os tempos é que uma pessoa pode mudar simplesmente mudando de atitude. Muda essa atitude que você vai mudar. E eu tô te aguardando com uma aprovação. Valeu, galera. Um beijo. Nos vemos aqui no YouTube, nas aulas do site, no Instagram. Tamo junto. Vamos rumo à aprovação, que matemática é pra passar. Até lá.